O Dia do Pastor é uma data muito especial para a comunidade cristã, pois é uma oportunidade de homenagear e agradecer aos líderes religiosos que se dedicam ao serviço da palavra e do amor de Deus. A celebração do Dia do Pastor remonta ao século IV, quando a Igreja Católica instituiu a figura do bispo como principal representante da fé cristã em sua comunidade. Com o passar do tempo, surgiram outras denominações e igrejas, cada uma com suas tradições e formas de celebrar o dia da figura do pastor. Atualmente, o Dia do Pastor é comemorado em diferentes dias do ano, dependendo da denominação e do país em que se está. No Brasil, por exemplo, a data é celebrada no segundo domingo do mês de junho. Durante essa celebração, é comum que os membros da igreja ofereçam presentes, cartões e homenagens ao seu pastor como forma de agradecer pelo seu trabalho e dedicação. Além disso, muitas igrejas realizam cultos especiais em que os fiéis expressam sua gratidão e admiração pelos serviços prestados pelo seu pastor. Mas o Dia do Pastor não é apenas uma oportunidade de agradecer aos líderes religiosos, mas também de refletir sobre o papel que eles desempenham na vida das pessoas. Os pastores são responsáveis por orientar, ensinar e ajudar sua comunidade, além de serem fontes de inspiração e motivação para muitas pessoas. Por isso, é importante valorizar e reconhecer o trabalho dos pastores, não apenas durante o Dia do Pastor, mas em todos os dias do ano. Afinal, eles são os guias espirituais que nos ajudam a encontrar o caminho da fé.